Gadaiada, por que vocês não estão mais falando das eleições dos Estados Unidos? Ei, gado vai! Situação difícil essa de vocês, né não? Vocês já estavam comemorando a vitória e de repente chega uma mulher. Pior de tudo pra vocês que é uma mulher, né? Já que vocês não gostam de mulheres. Uma mulher chegou em 24 horas, derrotou o Diabo Louro. Aí a gadaiada agora, olha, tá toda caladinha, rapaz. Ei, gadaiada, e vocês sabiam que ela não gosta do mito? Ela já fez uma crítica ao mito? Fez, veja aí. É, Kamala Harris nem sabe quem é Bolsonaro. Sabe, sabe sim. Em 2019, ela era senadora. Ela fez uma postagem criticando a gestão de Jair Bolsonaro durante as queimadas na Amazônia. Que ela diz: o presidente Bolsonaro deve responder por essa devastação. A Amazônia cria mais de 20% do oxigênio do mundo e abriga 1 milhão de indígenas. Qualquer destruição afeta a todos nós, fecha aspas. Ei, gadaiada, uma mulher que não gosta do mito vai derrotar o Diabo Louro. Olha, segura aí, beijinho no chifre.